Galera, tem rolado várias teorias nas redes sociais de que Gohan possivelmente terá uma nova transformação em Dragon Ball Super Super Hero. E eu, né, como fã do Gohan que sou também, assim que você também são, né, não poderia ficar de fora dessa. Então, eu comecei a teorizar aqui possíveis transformações para o Gohan nesse filme Dragon Ball Super Super Hero. Mas outra pergunta que eu quero fazer pra vocês aqui é em relação, será que Gohan precisa de uma transformação pra mitar? Bom, é isso que a gente vai discutir nesse vídeo aqui. Então, já eleve o seu Ki e se prepara, que o Super Kamehameha já vai começar. Salve galera, aqui é o Rafael, sejam todos bem-vindos ao canal. E se você já curtiu o tema, é fã do Gohan, assim como eu, não esqueça de deixar o seu Super Kamehameha no like, pra dar aquela moral, e também se inscrever no canal, né? Pra ficar aprendendo de teorias, assim como essa do Gohan, e muito mais que envolve o universo Dragon Ball. Agora chega de enrolação e bora pro vídeo! Bom galera, eu vou fazer esse vídeo aqui bem rapidinho, né? Pra mostrar as minhas teorias em relação à transformação do Gohan em Dragon Ball Super Super Hero. E falando do Gohan, galera, você sabe que o Gohan, né, o poder do Gohan é motivado pela fúria. Que ele tem, sempre tem aquele poder oculto dele, né, do Gohan, sempre, né, desde o começo de Dragon Ball Z, que ele foi apresentado pra gente, o Gohan tem um poder movido pela fúria. E nesse início de Dragon Ball Z, você vê que o Gohan com 4 anos de idade, mesmo sem treinar nada, ele chegou a superar o Goku e o Raditz, que tinha um poder de mais de 1.200. Então você percebe que o poder do Gohan é literalmente movido pela fúria, e o poder oculto que ele tem e demonstrou pra gente durante toda a série Dragon Ball. E baseado nisso, eu separei aqui algumas transformações já apresentadas no anime, né, e no mangá também, e algumas que ainda não foram apresentadas, que é teoria literalmente minha, que tem tudo a ver, né, com essa fúria que o Gohan tem. Uma delas aqui que eu separei foi a de Super Saiyajin Rage, que foi apresentada há pouco tempo pra gente em Dragon Ball Super. E o cara que se transformou, que utilizou essa transformação em Dragon Ball Super, foi o Trunks. É uma transformação exclusiva do Trunks, né, do futuro, é claro. E uma transformação que ela chegou a rivalizar com o Black lá no futuro. Então, eu acredito que essa transformação tem tudo a ver com o Gohan, já que o Trunks se transformou justamente porque estava furioso com a situação que acontecia ali no futuro relacionada ao Black. Então, essa transformação tem tudo a ver com o Gohan, galera, porque o Gohan, fúria e o Gohan estão lado a lado. E justamente com esse poder oculto dele, ele pode facilmente despertar esse Super Saiyajin Rage em Dragon Ball Super Super Hero. Outra transformação que eu acho que o Gohan pode adquirir, só que essa eu acho um pouco mais difícil, eu acho um pouco fora de contexto para o Gohan adquirir, é a de Super Saiyajin Berserker, que é o Super Saiyajin do Broly. Porque o Broly, você vê que ele é ira pura, ele é raiva pura. Você percebe que o Broly é como se fosse uma espécie de Hulk, né, do universo Dragon Ball. Então toda vez que o Broly vai ficando cada vez mais nervoso, ele fica cada vez mais forte. A gente percebeu isso nos filmes antigos do Broly e literalmente nesse filme novo do Broly, né, Dragon Ball Super Broly, onde cada vez que ele ficava mais nervoso, né, ele ficava cada vez mais poderoso. Inclusive, tiveram que fazer a fusão, né, pra conseguir ter o Broly no filme, senão o cara ia derrotar geral. Só que repetindo, galera, eu acho muito difícil ele ter essa transformação no filme. Só que é uma possibilidade, mesmo ela sendo pequenininha, há essa possibilidade de ele conseguir adquirir essa transformação de Super Saiyajin Berserker em Dragon Ball Super Super Hero. Agora, são teorias minhas, né, que eu fiquei pensando aqui, e são coisas também que eu tenho pensado há muito tempo relacionado ao Mystic Gohan, né, o Gohan Ultimate. E se o Gohan Ultimate, se a transformação de Mystic Gohan, ela tiver uma evolução? Se tiver uma evolução do Mystic Gohan, e que essa parte, que essa fase do Gohan, do Mystic Gohan, é simplesmente o começo de um poder que está só no início. Assim como o instinto superior do Goku, quando ele se transformou lá no torneio, foi dito no mangá, né, que isso foi só o início. Ele está só no, na fase 1 do instinto superior. Então isso pode acontecer mesmo com o Gohan. Ele se transformou ali no Mystic Gohan, com a ajuda do Dai Kaioshin. E esse poder pode ser apenas o início de um poder ainda maior que ele pode chegar. A gente já viu muito isso também, né, galera, em Dragon Ball. Porque quando o Goku se transformou em Super Saiyajin, o Super Saiyajin foi só o início de um grande poder que o Super Saiyajin poderia alcançar. Até que ele chegou no máximo do Super Saiyajin, e depois veio o Super Saiyajin 2, e depois veio o 3, e por aí foi. Então esse poder do Mystic Gohan pode ser apenas a fase 1. Ele pode se transformar num Super Mystic Gohan. Mesmo o Dai Kaioshin falando que se transformar em Super Saiyajin não é tudo, ele pode unir o Super Saiyajin com o Mystic Gohan, fazendo um Super Mystic Gohan,
que pra mim faz todo sentido, né? Disso acontecer em Dragon Ball Super Super Hero. E a outra coisa que eu pensei aqui também, relacionada ao Mishi Gohan, ele pode se tornar o Mishi Gohan Fase 2. Assim como tem o Super Saiyajin 2, assim como tem várias transformações Parte 2, até o Super Saiyajin God tem a Parte 2, que é o Deus Super Saiyajin God. Que é o, você vê o Super Saiyajin God, é o cabelo vermelho, e o Deus Super Saiyajin God é o Super Saiyajin Blue, na verdade. Então você pode ter essa transformação do Mishi Gohan na sua fase 2. Coisa que eu acho que é mais fácil de acontecer isso, em relação à transformação do Mishi Gohan, do que acontecer, por exemplo, o que eu falei aqui, o Super Saiyajin Rage, o Berserk, que são transformações exclusivas, né, do Trunks e posteriormente do Broly. E o Gohan também tem aquele exclusivo que é o Mystic. Então eu acho que se eles trabalharem um pouquinho mais essa transformação do Gohan, que ficou muito, digamos, a desejar, em Dragon Ball Z, em Dragon Ball Z, em Dragon Ball Super também, eu acho que vai ficar, ó, show de bola, e acredito que todos os fãs, né, acredito que a maioria dos fãs irão gostar, e muito. Mas galera, embora eu ache que eles não precisam de uma transformação nova pra mim estar no filme, já que o Akira Toriyama falou, né, o Akira Sensei disse que esse filme não vai ser baseado em poder de luta, e sim uma coisa mais pé no chão, né. Então se for isso, vai fugir um pouco, né, do que ele disse naquela depoimento que ele fez, na divulgação que teve, quando ele anunciou que teria esse possível filme. Então, galera, claro, eu vou curtir muito se tiver uma transformação nova, mas se for pensar no que o Akira falou, não vai ter nada a ver. Embora eu ache se eles trabalharem esse Mystic Gohan um pouquinho mais, vai ser super interessante, né, pro futuro do próprio personagem, pro futuro do Gohan, e da importância dele ter, vai mexer com a importância dele que ele tem na série. Porque você vê que o Gohan em Dragon Ball Super não teve muita importância, né? Então, se eles conseguirem trabalhar esse Mystic Gohan um pouco mais, elevar um pouquinho o nível dele, acredito que eles vão dar mais importância pro Gohan no próprio anime e mangá também. Bom, galera, essas foram minhas teorias, né, sobre uma possível transformação do Gohan em Dragon Ball Super Super Hero. Mas agora eu quero saber de vocês. Vocês curtiram essa minha teoria relacionada à transformação do Gohan? Deixa aqui embaixo nos comentários a sua opinião. Muito obrigado por me acompanhar até o final desse vídeo teórico, né, sobre a transformação do Gohan. Eu fico por aqui e para vocês um Kamehameha!